Fala concurseiro, fala concurseira, sejam bem-vindos a mais um evento do Direção Concursos. Dessa vez a gente está aqui em Rondônia para contar a história do Robson Santos, juiz Robson Santos, aprovado aí no último concurso do TJ Rondônia. Tem uma história muito bacana, ele vai contar um pouquinho melhor, mas só dando um spoiler aqui, são 26 anos de carreira no mundo dos concursos, são quase 70 concursos que ele realizou, cerca de 30 só para magistratura e uma história de vida muito bacana. Sejam todos bem-vindos. Antes de eu começar, já deixa o like aqui no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho com as notificações, porque eu tenho certeza que essa história vai te ajudar a te motivar bastante para começar aí a semana, continuar nos seus estudos firme, beleza? Show de bola então, Robson. Primeiramente, obrigado aí por ter aceitado o nosso convite. Queria que você se apresentasse para o pessoal aí, quem não conhece ainda. Pô, você está em todos os jornais aí, mas se apresenta para o pessoal aí. Me permita inicialmente cumprimentar, Victor, você e em seu nome cumprimentar toda a equipe técnica de professores do Direção Concurso, uma equipe extremamente qualificada, e estender também os cumprimentos para todos os alunos do Direção Concursos, como também assim para todos aqueles que estão neste momento nos assistindo. Se eu pedisse para você retirar uma fotografia minha agora, você tiraria uma foto e nela você colocaria a seguinte legenda: Robson José dos Santos, 46 anos de idade, juiz de direito substituto do Tribunal de Justiça de Rondônia. Essa fotografia é um retrato do momento, mas a vida não é retrato, a vida é filme. E minha vida, ela é um filme que às vezes até me dói um pouco em contá-lo. No entanto, para poder entender como esse retrato do momento, Robson José, juiz, chegou até aqui, é preciso que a gente entenda como aconteceu esse filme. E aí eu lembro da minha irmã, Jacilene Santos, que inclusive é técnica federal lá no TRF da 5ª Região. Inclusive, foi aprovada e estudou por incentivo meu, que eu ficava lá no pé dela. Um abraço, Jacilene, minha irmã, que eu amo demais. E ela falou para mim: Robson, você tem tudo para dar errado. E essa frase que ela me falou há 10 anos atrás impactou bastante meu coração, porque na hora me veio um filme da minha infância. E esse filme da minha infância, eu lembro também do poema de Drummond de Andrade, quando ele fala que no meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. E no meu caminho não tinha só uma pedra, tinha um monte de pedra que eu precisei retirar do caminho. E aí, quando eu retorno a 1977, que é o ano do meu nascimento, né? Aí lembro do meu pai, que era gari, lá em Recife, trabalhava na extinta empresa chamada Interpa. Minha mãe é auxiliar de enfermagem e eu que sou um de 6 filhos. E daí, nesse panorama, você já consegue imaginar a dificuldade para essa família, porque naquela época era uma época de hiperinflação, etc, etc. Aqui eu vou encurtar muita história para não me alongar. Mas passávamos uma certa dificuldade. E aí eu, com 12 anos de idade, e me interrompa se você quiser fazer alguma pergunta e o senhor estiver sendo muito, muito prolixo. E aos 12 anos de idade, eu tinha um caixote lá em casa, de madeira, e na rua que eu morava, tinha um sapateiro chamado seu Severino, que era seu Bill Sapateiro, e pedi para ele fazer um carro de mão para mim, para pegar frete nos supermercados. Tirar um troco. Para tirar um troco, exatamente. E eu ia todo sábado para ir carregar feira. No entanto, Victor, deixa que eu lhe diga, essa ideia não deu muito certo não, porque era muito pouco dinheiro que eu pegava ali no frete. Então eu fui e tive a ideia de comprar uma caixa de picolé. Né? Veja que a minha ideia de empreendedorismo aí já aflorava. 12 anos de idade. Aí comprei uma caixa de picolé e colocava picolé e saía pelas ruas do Recife, né, vendendo, especialmente em dia de feira, nos ônibus. E aí expandi um pouquinho mais o negócio, comprei um saco de pipoca e agregava pipoca e picolé. E aí, ao final do dia, trazia um dinheirinho para casa para poder ajudar, né, meus pais a alimentar eu e minhas irmãs. Né, e gostaria de fazer justiça aqui, que meus pais, eles não me forçavam a trabalhar. É importante que eu diga isso. Né? Foi de livre e espontânea vontade que eu fiz isso, mas era uma necessidade que me forçava a fazer isso. Estava ali o problema, sem te pedirem, você... Exatamente, exatamente. Legal. E no final do dia, eu separava o dinheiro para comprar, novamente no outro dia, o picolé, o dinheiro para poder ajudar em casa, não é? Ou seja, o lucro era para comer. E o que não era o lucro era para comprar novamente. E avançando mais um pouquinho e também já dando já uma resumida, né, na minha história,
estudei toda a minha vida em escola pública, né? Também eu gostaria muito de deixar isso bem claro, história pública, porque aí vai demonstrando a dificuldade que eu tive. Aos 15 anos de idade, eu participei de um programa do governo do estado de Pernambuco, na época do saudoso Miguel Arraes, que era menor aprendiz. E aí eu fui trabalhar numa empresa, né, chamada Lastro Engenharia, que infelizmente hoje ela já está fechada, e eu fazia serviço lá gerais, né, lavava banheiro, servia café, tirava copo, enfim, era um office boy de serviços gerais mesmo. E a partir dali que minha vida começou a dar uma engrenada. Tinha uma certa dificuldade, porque eu precisava trabalhar durante o dia, estudava à noite, passava o dia inteiro trabalhando, aí de noite ia para a escola, muito cansado, muitas vezes, quando eu pegava o ônibus para ir para casa, eu dormia no ônibus, passava do ponto, aí como não tinha mais passagem para voltar, eu descia, tinha que andar um pedaço enorme a pé, isso tudo por conta do cansaço, né? E aí com a empresa, essa empresa fechou, lamentavelmente, e aí eu comecei a perceber que eu tinha que correr para o mundo dos concursos. E aí quando começa a minha trajetória. Como que você conheceu assim? Como? Alguém te falou, deu um estalo, você viu alguém que era servidor e falou, pô... Pois é, Victor. Lembra? Embora que minha mãe, sendo auxiliar de enfermagem, era servidora pública, né? Era servidora pública no hospital lá em Pernambuco, a gente não tinha essa cultura na cabeça, porque de onde eu vim, as crianças tinham... Qual era o ideal das crianças? Ah, ser pedreiro. Ah, ser motorista de ônibus. Eu mesmo queria trabalhar numa padaria, ser forneiro. Baixo, né? O sonho era relativamente... Tinha um teto ali. Né? Tinha um teto que era daquela comunidade que a gente... Né? Mas aí eu tinha o meu pai. O meu pai, mesmo sendo analfabeto, ele incutia na nossa mente, não só na minha, mas das minhas irmãs, que a gente precisava estudar. Precisava estudar. E ele sempre dizia, você precisa estudar para ser alguém. E aquela frase dele era muito enigmática, porque eu não conseguia conectar o que era ser alguém, né? Eu conectava o que era estudar, né? E passei a gostar de estudar. Isso já ainda com 12 anos de idade, que ele falava isso, eu comecei a estudar. Só que esse alguém como assim, alguém eu não entendia, mas eu estudava. E aí foi quando, em 1997, né, eu fiz o concurso para a Polícia Militar de Pernambuco, na época. Antes eu ainda fiz outros, é porque, como é muito tempo, acabo não conseguindo lembrar de todos os concursos que eu fiz. Aí eu fiz da Polícia Militar de Pernambuco, aí passei na prova objetiva. Né? No teste físico, acabei sendo reprovado naquela corda, que antes tinha uma corda que você subia, não sei se você foi militar. Não, a minha mãe, ela reprovou no concurso da PF também na corda. E tinha, se você não tiver a técnica, às vezes não é nem questão de força, exatamente. É o pé, né, que você isso, tem que... Isso. Aí depois você aprende, mas aí é tarde demais. É verdade. Então, eu fui reprovado aí, mas consta que depois me chamaram e que eu não tinha sido reprovado, mas eu não fui mais atrás. Enfim, e passou-se um tempo, ficou... Fiz concurso dos Correios, só não fiz concurso para Coveiro porque não abriu. Mas se tivesse aberto, eu teria feito. Aí fiz em 2002, finalmente... Quando eu já ia desistir, né, porque eu estava, inclusive, desempregado, eu tinha saído da empresa que eu trabalhava, para a Guarda Municipal de Recife. Né? Era um concurso inovador, porque já tinha muito tempo que não tinham feito concurso e era para ser agente de trânsito. E aí, em 2012, eu fiz essa prova e, quando eu terminei essa prova, eu disse para mim e para Deus, eu disse, olha, Senhor, se eu não passar nessa prova, isso era um domingo, porque as provas são domingos. Aí, na segunda-feira, eu disse, não, na segunda-feira eu já vou levar meu currículo para as empresas, porque eu estou desempregado, tinha dois filhos para alimentar, né? Era casado, enfim, então tinha aquela dificuldade. E naquela época, em 2002, o gabarito saía no mesmo dia à noite, porque hoje não, hoje os gabaritos saem com três dias, enfim. Muita coisa da minha época é muito diferente do que é hoje, né, de concurso público. E aí, no mesmo domingo, eu já tinha dito isso, a prova foi pela manhã, eu vim, eu e Deus, com meus pensamentos, e aí, quando foi à noite... Saiu o gabarito e eu tinha feito 90% da prova. Aí eu disse, não, agora não tem como não passar. 90% da prova não é possível que eu não passe. Então, aí eu disse, não, então não vou levar o currículo. Já não fui imprimir o currículo. Opa, folga, segunda-feira de folga. Segunda-feira de folga. E aí, cara, saiu rapidinho a convocação. Aí eu fui embora trabalhar. Maior felicidade do mundo. A minha qualidade de vida melhorou de forma extraordinária. Exponencial. Na empresa privada eu recebia R$750 e para a Guarda Municipal fui receber R$300 apenas, o salário da época em 2002.
Era metade do que eu recebia na iniciativa privada. No entanto, a minha qualidade de vida fez com que eu chegasse até esse momento que eu estou aqui. Porque aí eu tinha mais tempo para estudar, para descansar. Isso que eu ia te perguntar. Aí, com essa primeira aprovação, o que ia virar distribuição de currículo virou, opa, vou continuar estudando. Perfeito, boa e aí você mirou para onde ali? Perfeito. Continuou pegando tudo que vinha? Isso, Victor. É bem interessante a sua pergunta, porque, de fato, quando eu passei no concurso para a Guarda Municipal, foi logo no início, e aí eu veio para mim aquele estalo, eita, o caminho agora é esse. Gostei bastante desse primeiro cargo público que eu exerci. No entanto, com o passar do tempo, acabou a dificuldade financeira do salário e eu vendo outros cargos públicos que pagavam mais, me incentivando a estudar. E a partir daí eu disse, não vou ficar aqui na Guarda Municipal não, eu gosto bastante, mas eu vou estudar. Aí eu continuei estudando para fazer outros concursos, né? O meu foco à época era a Polícia Rodoviária Federal. Polícia Rodoviária Federal é muito interessante porque eu fiz esse concurso exatamente 5 vezes. Também na minha vida de concurso é bastante trágica, porque o mesmo concurso já fiz diversas vezes. Acho que a minha primeira prova da PRF foi em 98, que era a CESP, aquele certo e errado, né? Eu nunca passei nisso. Esse negócio de certo e errado sempre eu levava pau, né? Tem gente que se dá bem, mas eu não. E é engraçado que a PRF, que era a Polícia Rodoviária Federal, era meu sonho ser Polícia Rodoviária Federal. Seja por conta do salário, seja por conta do prestígio. E veja que interessante, eu fui reprovado 4 vezes. Na quinta vez que eu passei, eu não fui. Foi qual? Que eu não fui. Esse último que eu passei, se eu não estou enganado, foi em 2007, 2006, que tinha uma redação, aquela coisa toda. É, não foi Sebrasp. Não foi mais Sebrasp. Foi uma empresa que depois diferente. Anularam. Isso. E aí entrou a Sebrasp só para corrigir a redação. E por que eu não fui na época? Porque eu já estava como técnico judiciário. Pernambuco. Então, como eu já recebia, não era igual a PRF, eu recebia menos do que um policial rodoviário federal. Mas eu já vislumbrava... E era no seu estado também, que, né? E era no meu estado. Na PRF você teria que... Isso, possivelmente, mas eu nunca me importei em sair do meu estado. Uhum. Eu nunca me importei. Porque o concurseiro ele tem que estar com o peito aberto para ir para qualquer parte do país. Então, eu... optei por não ir para a PRF, não prosseguir no concurso, porque eu era técnico judiciário e já vislumbrava ali o que eu queria da minha vida. Não, agora, veja isso em 2009. Só antes de continuar essa história, depois da Guarda Municipal, qual foi a trajetória de aprovações? Perfeito. Por onde você passou? Perfeito. E realmente, aprovação e que tomou posse, enfim, que começou a trabalhar? Perfeito, Vitor. Embora que entre a aprovação de Guarda Municipal e os outros concursos, também fui reprovado em muito. Não foi sequencialmente, não. Isso aí a gente corta. Tô brincando, né? Mas no começo eu falei, fez cerca de 70 provas. Então, imagino que a maioria foi de reprovação. Foi, exatamente. Você só precisa acertar uma vez. Exatamente. Exatamente. Meu foco era esse. Então, passei para Bombeiro Militar do Estado de Pernambuco, passei para Policial Militar e optei em ficar como Bombeiro Militar tendo em vista que era soldado ali, porque era, entre aspas, mais tranquilo, eu não ia muito para o embate, né? E eu sempre gostava de um lugar meio à sombra, né? Não gostava muito do embate, aquela coisa toda. Aí, logo em seguida, eu fui para a Polícia Civil, né? Para a Polícia Civil de Pernambuco, aí trabalhei na... Qual cargo? Agente de polícia. Agente de polícia. Muito bem perguntar. Agente de polícia, e aí um abraço para os meus colegas lá da Narcotráfico, né, onde eu fiquei ali um período de 9 meses trabalhando lá em Pernambuco. Na época era o doutor Andrei, que era o gestor da unidade, enfim, um delegado de polícia muito competente lá de Pernambuco. E aí, antes de eu completar 1 ano na Polícia Civil, eu fui chamado para técnico judiciário, que aí também um salário já era quase o dobro de agente da Polícia Civil, né, que infelizmente tem essa discrepância de salário e faz com que você fique pulando de um canto para outro, aquela coisa toda. Civil de Pernambuco estão prometendo concurso já há um tempo. Inclusive, tem uma deputada lá que é bastante... A Gleide Ângelo. Deputada que fica lá em cima para sair. O déficit é muito grande. Isso. Recentemente, a governadora até impôs sigilos em cima do déficit, tipo, sob o argumento de que isso é uma informação que não era para ser pública, enfim. E não abre concurso, né? Mas o pessoal está esperando, espera-se aí, só para abrir um parênteses, né? Espera-se que neste ano a gente possa ter, pelo menos até o ano que vem, quem sabe,
um novo concurso aí para novos policiais civis. Perfeito. Aí vão ser tudo, tá? PM também, bombeiro. Perfeito. E a científica. E a Polícia Civil de Pernambuco, eu trabalhei lá, pelo menos na minha época, eu gostei da estrutura. Claro que no interior do estado tem uma certa precariedade, mas na capital onde eu trabalhava, uma estrutura muito boa de apoio. Então, logo em seguida, fui para ser técnico judiciário, que eu passei no mesmo concurso, eu fiz técnico judiciário pela manhã à prova e à tarde fiz analista judiciário. E a partir daí, eu fui chamado para técnico, aí também 11 meses, cerca de 11 meses depois, ou 12 meses, eu fui chamado para analista. Você ficava pouco tempo, hein? Ficava mas pelo menos dessa vez você estava em casa ali. Estava em casa, analista. Boa observação que você fez, que eu achei muito curioso, que foi o seguinte, em todos os outros cargos eu fiquei realmente pouco tempo. O único que eu demorei para chegar foi o de juiz, que aí eu fiquei no maior, mais tempo, exatamente como analista judiciário. Mas aí estudar, você certamente vai saber falar melhor que eu, mas você estudar como analista é uma coisa, né? Estudar como nada, querendo mandar currículo, é uma pressão bem maior. Não, né? É verdade. Você como analista, poxa, beleza, não passei, vamos lá. Mês que vem meu salário, é verdade, bom salário está é, na minha conta, é. Vamos tentar de novo. É outra coisa, é verdade. Né? Vi que sua observação é bastante pertinente e foi exatamente com esse pensamento que você está falando que eu fiz o seguinte, eu disse, oh meu Deus, eu quero uma âncora para me segurar, para que todo mês ali eu tenha o meu salário que eu pudesse me alimentar. Como eu nunca fui de festa, de balada, de gastar, de bebidas, então... Por mais pouco que eu recebesse, dava para me sustentar. Se der tudo errado, já deu certo. Exatamente. Se desse tudo errado, já tinha dado certo para mim. Então, isso que você falou é uma dica, inclusive, muito importante para quem está iniciando agora. Porque, de repente, a pessoa esteja vislumbrando um cargo que na mente dela e na cabeça dela seja inalcançável. Então, vai por ali, faz pelo menos um. Se você estiver desempregado, faz pelo menos um ali de prefeitura, não é? Administrativo, para que você trabalhe sua horinha ali com tranquilidade, vá para casa e estude, que era assim que eu fazia. Fazer prova, né? Tá ali no jogo, conhecer ali. Exatamente. Estar fazendo provas é importante no treinamento. Muito, muito importante. Você entende isso aí. Isso, porque aí eu não parava de fazer prova. Né? Beleza. E aí, como que foi, então, você... Quanto tempo você ficou como analista até realmente... Desde que você assumiu analista, já foi... Já mirou no, na magistratura ou não? Você não tinha... Quando que deu esse sonho para você? Não, quero ser juiz. E outra, quando que entrou na faculdade nessa história toda? Ah, foi bem. Faltou, né? Você virou analista, você precisa de faculdade. Faltou. Então, eu entrei na faculdade de Direito, né? Faculdade de Direito, eu entrei aos 31 anos de idade. Enquanto estava no bombeiro, inclusive, no bombeiro militar. E era interessante porque eu lembro o salário da época do bombeiro, acho que era R$930. Alguns salários assim ficaram na minha cabeça, eu não esqueço nunca, então era R$932 e alguns centavos. E esse dinheiro não dava para pagar a faculdade. E aí eu fiz a prova, que na época era o Enem, hoje não é Enem, né? Hoje é Enem, né? Pronto, aí eu fiz essa prova do Enem aí e me inscrevi na faculdade e consegui o ProUni, eu tive a 100% da bolsa, porque se não fosse assim, não tinha como eu pagar, porque realmente o salário era muito baixo, entendeu? Aí fez a faculdade enquanto estava no bombeiro. Isso, aí durante a faculdade eu tive contato com várias carreiras jurídicas e me apaixonei por quase todas. Me apaixonei pela carreira de ser advogado, público ou privado, me apaixonei pela carreira de promotor de justiça, de delegado, de juiz, enfim, era um mundo muito novo para mim. Porque eu via nessas pessoas que tinha uma certa parcela de poder em suas mãos, de decidir a vida de outra pessoa, de ajudar outra pessoa, como um defensor público, por exemplo, né? Um promotor de justiça que vai ali, defende a sociedade e apresenta uma denúncia de um crime. Então, tudo aquilo para mim era muito, sabe, muito... vislumbrava aquilo de forma extraordinária. Mas aí, por enquanto, o leque é aberto. O leque, perfeito. O leque estava bastante aberto, por enquanto, até que eu, no dia a dia da minha atividade no judiciário, comecei a me apaixonar. Então, esse meu sonho de ser juiz não é um sonho lá de trás, não. Meu sonho lá de trás, eu já representei aqui, era muito básico. Era daquela comunidade que eu morava ali, era... Sem desmerecer, um motorista de ônibus, um caminhoneiro. Quando você fez a prova de guarda municipal, você nem imaginava que... Não fazia ideia. Ah, vou fazer um dia para juiz, nada. Não fazia ideia, porque juiz para mim era um cargo
Nossa, sabe, presidente da República? Inalcançável. Não, para mim era isso. Eu jamais, nunca se passou na minha cabeça que eu ia ser juiz de direito. Que bom, assim, e aí chegou lá, show de bola. E aí, como que foi, então, aí a sua preparação? Porque, afinal de contas, a gente está falando aqui de um concurso, de concursos muito, muito concorridos. E só para magistratura, o Robson fez cerca de 30 provas. O Robson conhece o Brasil inteiro, ele é sócio de todas as companhias aéreas, de tanto que ele viajou esse Brasil, não é isso? Eu sou até um pouquinho mais velho, né? Eu já cheguei a viajar pela VASP, né? Transbrasil, eu não cheguei, mas era da mesma época da VASP. Só que quando eu viajei na VASP, não foi para fazer concurso, não. Foi realmente para outra situação. Mas apenas para demonstrar o quanto eu já rodei esse país, né? E então, eu de fato, né, viajei muito para esse país. E a preparação, né? Agora retornando aqui à pergunta que você fez, a preparação. Ó, se eu for dizer para você o meu método de trabalho, eu só vou repetir aqui obviedades. E essas obviedades, porque essa pergunta que você me fez, quando eu estava lá do outro lado ali da câmera, assistindo, era a que eu mais esperava. Como é que você estudou para chegar onde está aqui? Essa pergunta era a que eu mais esperava, né? E agora, nesse momento, eu vou me furtar a responder. Mas por que eu vou me negar, me furtar a responder? Pelo motivo muito simples. A forma de estudo, né? Eu só vou repetir aqui obviedades. Se você vai no Direção Concursos, lá tem uma equipe de professores excelentes que eles irão lhe dizer como você vai estudar. E aí vai ser, qual é a receita básica? Qual é o feijão com arroz? É jurisprudência, lei seca, exercício. Jurisprudência, lei seca e exercício. E o que é que eu fazia? Repetição. Repetir. Oscar Schmidt, que era conhecido como Mão Santa, inclusive ele não gosta desse apelido, eu assisti uma entrevista ele dizendo, esse eu não sou Mão Santa, porque eu só faço treinar, todos os dias ir lá e treinar. Marcelinho Carioca, na época que eu acompanhava ele no Corinthians, veja como sou um pouquinho velho. Quando era falta contra qualquer time, Marcelinho Carioca ia bater e exatamente naquele cantinho. Mas qual era o segredo de Marcelinho Carioca? Qual era o segredo de Oscar Schmidt? Se você procurar ele, qual é o método? Ele vai dizer repetição. Então, eu sou um incansável repetidor de exercício. Eu ainda tenho em casa lá guardado, infelizmente eu não lembrei de trazer, uma pilha de cadernos em que eu ficava repetindo as questões, lendo, reescrevendo, sabe, de forma incansável, e isso eu sempre fui assim, sempre repetia, e a repetição leva à perfeição. Sabe, me desculpe interromper, tem uma frase no exército que o pessoal usa, repetição com correção até exaustão leva à perfeição. Perfeito, e você, muito bem lembrado, né, você que fez a AMAN, que inclusive é uma academia muito qualificada e difícil de entrar lá, você também está de parabéns, e um dos lemas militares, embora na época eu não era militar, era exatamente a repetição. E de forma empírica, eu percebia que se eu repetisse aquilo, eu iria aprender. Aí eu ficava repetindo. Claro, vou fazer aqui uma ressalva, porque como eu fui reprovado em vários concursos, tem o fato de eu não ter tido também um certo método, né? Porque a disciplina, o método, a organização, ela é importante. É por isso que eu remeto, vocês que estão nos assistindo, às dicas que o professor do Direção Concurso e tantos outros concursos já deram, porque foi exatamente essas que eu segui. A única diferença minha era que, além de eu repetir bastante, eu era um incansável e não desistia. Por quê? Porque, como toda repetição, como todo método, uma hora cansa. Uma hora você olha assim e diz, poxa, eu não aguento mais. E uma coisa que eu nunca tive comigo era desistir. Nunca chegou a passar na cabeça e falar, vou ficar como analista mesmo, minha vida está tranquila. Passou esse momento na sua cabeça? É, momento de desânimo, e aí aqui eu tenho que ser bastante franco, né? Ele é inerente ao ser humano. É inerente ao ser humano, então vocês que estão aí me ouvindo, vai ter um momento que você vai, sabe, dizer, eu não quero mais, sabe? Mas isso só tem que durar 30 segundos, era o que durava comigo. Né? Chegou o momento realmente de eu pensar nisso. Mas quando eu olhava para a minha história, que foi todo aquele filme que eu já retratei aqui, né, eu olhava assim, não vou desistir, porque se eu cheguei até aqui, né, aí eu me remeto à frase da minha irmã, eu tinha tudo para dar errado. Então, se eu cheguei até a guarda municipal, significa que eu vou chegar até mais distante. Por que que ela falava isso? Hoje, como já mais velho, já deve ter conversado com isso
sobre isso com ela. Por que você acha que ela falava isso? É, Vitor, essa frase que minha irmã falava é uma frase muito contundente. E quando ela falou, perfurou a minha alma. A minha alma. Que quando ela diz assim, você tinha tudo para dar errado, por quê? Porque o contexto social em que eu vivia é um exemplo de que eu deveria ter dado errado. No seguinte sentido, morava numa comunidade, inclusive uma comunidade bastante violenta para a época, inclusive, né? Era uma comunidade que tinha venda de drogas em determinados becos, mas tinha venda de drogas, né? Boa parte dos meus amigos que naquela época brincavam comigo, enfim, teve uma parte que foi presa por envolvimento com bobagens, né? Com pequenos furtos, né? Um ou outro que foi morto. Claro que a grande maioria dos meus amigos, pessoas trabalhadoras, honestas, batalhadoras, estão lá na mesma comunidade, ainda com alguns com as mesmas profissões. Eu encontrei recentemente, quando eu estava em Pernambuco, um rapaz no sinal vendendo pipoca, que era que vendia pipoca comigo quando eu era criança. E ele estava lá na mesma situação. Então, isso é um retrato de alguém que tem tudo para dar errado. Então, eu sou esse retrato. Entendi. Então, por isso que essa frase que a minha irmã disse, eu jamais eu vou esquecer. Porque ela é a realidade social em que eu vivia. Aí, aproveitando esse contexto que a gente entrou, e aí você é um... Li entrevistas suas aqui antes da gente conversar, né? Me preparando aqui para o nosso papo, e vi que você é um ferrenho defensor aí do sistema de cotas, que certamente é um sistema aí que ajuda pessoas que têm tudo para dar errado a, por exemplo, se tornarem juízes aqui do TJ Rondônia e outras tantas outros concursos, né? Vitor, eu me emociono com o encaminhamento da sua pergunta. Porque há um equívoco conceitual no sistema de meritocracia. O sistema de meritocracia, ele diz o seguinte, o governo do mérito. Chega aqui quem tem mérito. Eu não estou aqui como juiz de direito por meritocracia. Eu estou aqui por conta do sistema de cotas. E me perdoa a virulência da minha fala, da contundência da minha fala, porque eu preciso explicar que o sistema de meritocracia é você colocar dois iguais para concorrer para a mesma vaga. Esse é o sistema de meritocracia. No entanto, pelo filme que eu já retratei aqui da minha vida lá atrás, eu jamais concorri em pé de igualdade com esse candidato que possivelmente ia para a escola de barriga cheia. Eu já fui para a escola sem café da manhã. Estudei toda a minha vida em escola pública. Toda a minha vida em escola pública. Cheguei a trabalhar, vender picolé na rua, vender pipoca. Como é que eu vou concorrer em pé de igualdade? E o sistema de cotas aprovado com a lei... Eu tenho uma fila aqui, me perdoe. Com a lei 14.000, lei 12.990, de 2014, né, instituído nesse país, o sistema de cotas, pôde equalizar as forças. E, com isso, eu passei a concorrer não com aquele candidato que é justo, que estudou nas melhores escolas, que teve os melhores livros, que pôde descansar logo depois do almoço e ir ali dormir e não ir para a rua vender picolé. É justo que ele chegue lá também. Eu não estou tirando o mérito dele. Esse aqui, sim, é meritocracia. Mas o sistema de cotas pegou pessoas como eu para concorrer com pessoas que têm a mesma situação que eu. É o caso, por exemplo, de Eliezer, o juiz de direito Eliezer. Eliezer teve as mesmas dificuldades, ou talvez maiores do que a minha. E veja, nós dois entramos pelo sistema de cotas. Portanto, o sistema de cotas nesse país, eu posso dizer que é a efetivação de um pensamento milenar de Aristóteles, né, que falava o seguinte, tratar os iguais de maneiras iguais e os desiguais de forma desiguais. É bem certo, Vitor, que eu seria chamado nesse concurso de qualquer forma, mas não agora, porque eu passei também na geral. Passei pelo sistema de cotas, mas a gente concorre nos dois lados, pela geral e pelo sistema de cotas. Então, pelo sistema de cotas, eu fui agraciado e fui chamado aqui. Então, eu reconheço o sistema de cotas não como sistema de meritocracia, mas um sistema de equalização de forças. Entendeu? Então, para mim,
é muito importante essa questão da representatividade, né, para que um jovem negro, pobre, que me, esteja me vendo aqui neste momento, diga, não, é possível chegar lá, porque há políticas sociais instituídas, por um arranjo institucional, deixa eu aqui dizer, não é que foi só o presidente da República, à época, que instituiu a lei, não, o Congresso Nacional, ele aprovou aquela lei que ele poderia ter vetado, por conseguinte, o Conselho Nacional de Justiça editou a resolução número 203, de 2016, eu vou para colar aqui novamente. O concurseiro tem que ser... 203 de 2015. E eu sempre andar com as minhas anotações importantes, essa né? Prova, isso, exatamente. Editou essa resolução. E é bom que se diga, Vitor, e eu queria que... e se eu estiver sendo, pelo amor de Deus, muito longo, pode me interromper. O CNJ, quando ele regulou essa resolução, número 203 de 2015, ele estabeleceu critérios mínimos para todos os candidatos. Então, o fato de eu ter entrado pelo sistema de cotas não significa que eu sou menos qualificado. Pelo contrário, eu, obrigatoriamente, eu tenho que fazer a pontuação mínima. E esse sistema de cotas, ele só serve, veja que interessante, apenas para a primeira fase. E o concurso da magistratura tem três fases básicas, né? Que é a objetiva, a discursiva e a prova oral. Veja que interessante, a primeira fase, que é a primeira fase objetiva, todos têm que fazer no mínimo 60 pontos. Se não fizerem 60 pontos, estão fora, estão eliminados. Desses que fizeram 60 pontos, abre-se um ranking e vê quais são as maiores notas entre 60 e 100. Os negros, eles não entram nesse ranking. E os pretos e os pardos. Os pretos e os pardos. Os pretos e os pardos, eles entram na primeira fase quando fazem 60 pontos. Aí eles já entram para a segunda fase. No entanto, veja que interessante, Vitor, na segunda fase, que é a discursiva, que é a prova de sentença discursiva e a oral, todo mundo, quem tirou 6, passa. A nota mínima é para todos. Quem tirar 6, efetuar, chegar à nota 6 na prova discursiva, na prova oral, você vai avançar o concurso. E, desde que lhe diga, né, não por gabolice ou por jactância, mas a minha nota da sentença, por exemplo, eu tirei 9,5 e 9,5. Boa. Minha prova oral eu tirei 8, alguma coisa. Então, veja que eu não sou menos qualificado do que qualquer um outro candidato que já passou nesse país para juiz ou promotor. A única diferença foi só na primeira fase, que é uma equalização de forças. Perfeito. E queria, acho que a gente já vai passando para a parte final do nosso bate-papo, história muito bacana, tenho certeza que ajudou o pessoal ia se motivar, certamente. Antes de eu continuar, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sino. Tudo aqui no YouTube do Direção é gratuito. Entrevistas como essa, aulas gratuitas, etc. Não se esqueça. E para conhecer cursos, enfim, vai aqui na descrição. Vale a pena você dar uma olhadinha aqui. Vamos lá. E então, você falou que pensava em 30 segundos para desistir, e aí voltava... Tomava ali um choque de realidade. E queria que você mandasse um recado para esse pessoal, que às vezes está ali, né, desanimando, está há muito tempo estudando. Perfeito. E às vezes até que tem uma realidade de vida melhor que a do senhor, mas que... Verdade, tem razão. Sim, todo mundo tem direito de desanimar, né? Queria que você falasse com esse pessoal aí. Perfeito. Antes de falar diretamente aos vossos corações, às vossas mentes e especialmente às vossas almas, né? Eu gostaria de fazer aqui um registro sobre o meu desafio. Porque as pessoas olham para mim agora, né, aquele retrato do momento que eu falei inicialmente, que, pronto, agora eu estou com a vida ganha. Muito pelo contrário. O meu maior desafio agora vai ser exatamente fazer parte de um dos melhores corpos técnicos, de juízes, servidores, que é o Tribunal de Justiça de Rondônia. Tribunal de Justiça de Rondônia, Victor, deixe que eu lhe diga, é um dos melhores tribunais para se trabalhar e para se viver, enfim, do país, dentre 91 tribunais. E aí está incluído o TRE, Tribunal de Justiça, TRF, TRT, enfim. E não é isso, não sou eu que estou dizendo isso, é o CNJ. O CNJ concedeu, por 4 vezes consecutiva, o prêmio Selo Diamante, que ainda é maior do que Selo Ouro, ao Tribunal de Justiça de Rondônia. E o Tribunal de Justiça de Rondônia significa isso, políticas de diversidade.
política de celeridade, administração, governança, isso só tem a ganhar é a sociedade rondoniense. E eu ainda digo mais, você que está pensando em fazer concurso para o Tribunal de Justiça, venha fazer para a Rondônia, que você não vai se arrepender. É um dos melhores tribunais para que você possa trabalhar. E por fim, agora, né, a mensagem que eu acredito que seja final é o exemplo. Eu acho que falar por si só não é suficiente, é preciso ter um exemplo. E o exemplo que eu posso deixar para vocês é de persistência, é de acreditar em Deus, é de trabalhar todos os dias de sol a sol para poder encontrar um local à sombra. Portanto, o que eu posso dizer para vocês é que hoje, aos 46 anos de idade, depois de ter feito cerca de essa penca aí de concursos, estou aqui para cantar a vitória. Portanto, eu digo a vocês, independente da sua idade, 46 anos, 45, 30, 50, continue estudando, porque um dia a porta irá se abrir. Show de bola, muito obrigado aí, parabéns pela história, tenho certeza que motivou muita gente aí a começar aí a semana, continuar aí na pegada para estudar. Só um parênteses, quando ele citou aqui o Eliezer, é um aprovado no concurso do TJ Rondônia, lá no meu Instagram, @vitorconcursos, eu até te segui lá hoje, depois você aceita. Eu coloquei a entrevista dele no meu feed. É bombou, né? Porque ele conta a história dele, é muito bacana também. Vale dar uma olhadinha, ele era pedreiro, fez faculdade com FIES e ainda tem 22 mensalidades do FIES para pagar e vai pagar com o salário de magistrado que ele passou, começou tarde, no que parece ideal, né? Para fazer direito. E em todas as etapas da vida dele foram atrasadas, entre aspas, né? Do que se espera e do que se que é o modelo, digamos assim. Mas a história é muito bacana também. Quem sabe um dia eu consigo entrevistar ele também, porque a história é muito bacana, para quem não sabia quem era o Eliezer. Dá uma olhadinha lá no meu Instagram, @vitorconcursos, vocês conseguem dar uma olhadinha lá na história do Eliezer, que é tão boa quanto, está resumida, né, mas é tão boa quanto aqui ao do juiz substituto, né? Juiz de direito substituto, Robson do Santos. TJ de Rondônia. Muito orgulho. Um dos melhores do Brasil. Com certeza, isso aí que diz é o CNJ, não somos nós dois. Pessoal, muito obrigado pela audiência de vocês, tá? Muito obrigado também mais uma vez, Robson, pela participação. Não se esqueça aí do joinha, se inscrever no canal e ativar o sininho com as notificações para você conhecer os materiais, a direção, assinaturas, tudo aqui na descrição do vídeo. Vale a pena, se tiver alguma dúvida, entre em contato com o nosso atendimento. Forte abraço, valeu pela audiência e até a próxima.